Rapaziada, uma dica aí, ó. Cruze barulho na suspensão. Bucha da estabilizadora, ó. Fizemos umas trocas aqui, ó. Ó, a gente teve que arrancar essa travessa que vai aqui no agregado. Descemos um pouco o agregado. Eu sorteio a caixa de direção aqui, ó, pra poder não forçar ela, se acaso eu forçasse alguma coisa. Aí tem que fazer a remoção, descer um pouco esse agregado, senão a gente não consegue trocar, porque ela é um lugar bem chato. A hora que o agregado encosta aqui, ó, não dá pra ter contato com ela. Fizemos a remoção da bieleta. E é isso aí, ó. Cruze com barulho na suspensão. Uma dica aí pra quem tem cruze.